Volta ao passado. Olá, Pocoyo. Oi, Nina. Oi. Vejo que estão fazendo um piquenique. Que cheiro bom. Ah, são bolinhos, Ellie. Aposto que deram trabalho. Ah, parecem deliciosos. Muito bem, Ellie. Puxa vida, Ellie. E você teve tanto trabalho. Hoje não vai ter bolinhos. Que triste. Não há nada o que fazer. Uma máquina que pode fazer vocês voltarem no tempo? Ah, vão voltar para o momento antes dos bolinhos caírem no chão. Genial! Como funciona? Incrível! Voltamos um minuto no tempo. Pessoal, não estão esquecendo algo importante? Não, Pocoyo. A casca de banana. Não podemos deixar que a Ellie escorregue desta vez. Lá vem ela. Depressa! Hora de comer. Não sobrou nenhum. Ah, entendi. Vocês vão voltar no tempo de novo para comerem mais. Minha nossa! Onde nós estamos? Ah! Estamos no Velho Oeste! Mas não parece que a Ellie está preparando bolinhos. Bem, parece que estamos na pré-história.
Aham! A casca de banana, é claro! Nossa, finalmente voltaram ao presente. E bem na hora dos bolinhos. Puxa vida. Que azar, pessoal. Chegaram atrasados. Um momento, lá vem a Ellie. E ela fez mais bolinhos, só pra vocês. Tchau, tchau. Até breve. Palavras mágicas. Olá, Pocoyo. Olá. Alguém sabe me dizer com o que o Pocoyo está brincando? Blocos! Blocos? Não, acho que o Pocoyo está brincando com... Minha nossa! Puxa! Parece que são blocos mesmo! Bem, é divertido brincar com blocos também. Muito bem! Olhem só, pessoal! O Pocoyo construiu uma bela e alta... Relógio! O quê? Que estranho! De onde surgiu esse relógio? Que ótima ideia! Uma boa soneca sob a sombra de uma linda e exuberante... Geladeira! Tudo parece muito gostoso, Pocoyo. Talvez seja hora de fazer um lanchinho. Ah, o Pocoyo vai preparar um sanduíche. Ótima ideia. Primeiro ele precisa de uma fatia de... Pão! Depois de uma fatia de... Queijo! Que delícia, Pocoyo. Você preparou um delicioso... É isso aí. Se você não pode comer um sanduíche, pelo menos pode tocar um banjo. Escorregador! Isso. Não há nada mais divertido do que tocar um... Três!
Concordo, Pocoyo. Vamos tentar resolver esta confusão. Big Turtle! Ah, agora eu entendi. A Nina está brincando de palavras mágicas. Festa! Ah, muito bem, Pocoyo. Uma festa. Está faltando alguma coisa? Tchau, tchau! A invasão dos turistas. Olá, Pocoyo. Não está um dia maravilhoso? Pocoyo, o pequeno alien quer tirar uma foto sua. Que flores bonitas, Pato! Pato, o seu jardim tem admiradores! Ficou bem realista. Como vai o ensaio de balé, Ellie? Isso mesmo, é importante se alongar. Parece que você tem novos fãs. Vimos vários aliens hoje, não é mesmo? Pocoyo, acho que você não está sozinho. Ah, eles querem tirar uma selfie com o seu sanduíche. Good.
Toque. Ah, cuidado! É hora dos alienígenas verdes voltarem para o planeta deles. Ele está agradecendo por tudo. Vocês se divertiram? Ah, que bom! A Ellie disse que vocês serão sempre bem-vindos. Mas tentem não vir todos juntos da próxima vez. Esperem! Entendi. Você quer que eles levem um lanchinho para a viagem? Que legal, Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Batalha de Dança Parte 2. Olá, meninas! O que vocês estão fazendo? Ellie, Nina, não fiquem assim. Deve haver algum passo de dança de que as duas gostem. Nossa, isso é que é dança! Vamos procurar quem mais quer ver os passos de vocês. Thank you.
Espere um pouco. Roberto? Fantástico! Vocês são ótimos dançarinos! O Vigia do Sono. Olá, Sonequita! Vai tirar uma soneca? Pocoyo, você está fazendo muito barulho. Desculpa. Pocoyo, esse barulho está atrapalhando o sono da Sonequita. Desculpa. Boa ideia. O Pocoyo promete que vai manter o silêncio de agora em diante. Vai ser o seu vigia do sono. O que é isso? São a Nina e o robô. Estão brincando de pega-pega. Brincando.
Brincar de pega-pega faz mesmo muito barulho, Pocoyo. Mas o que eles podem fazer para ficarem em silêncio? Ah, ler um livro é muito mais silencioso. Pocoyo, isso é barulhento, mas a Ellie precisa praticar o sapateado. Muito esperto. Ah, desculpe. A partir de agora, eu vou sussurrar. Tente agora, pato. Barulho? Não estou ouvindo nada, Pocoyo. Não estou ouvindo nada. O que foi agora? Minha nossa! Acho que você encontrou todos os sons que existem. Vamos dar uma olhada na sonequita. Está em um sono profundo. Muito bem, Pocoyo. Pocoyo? Pocoyo? Bons sonhos, Pocoyo. Você merece. Tchau, tchau. Até breve. Acampamento de verão. Acampamento de verão. Olá, pato. É, está um dia bem quente de verão.
isso mesmo, Pocoyo. Talvez seja melhor ir para um lugar mais fresco, como as montanhas. Pato, acho que você é a melhor opção. Além disso, você veio muito bem preparado. Finalmente chegaram ao topo. Que maravilha! Pato, aí está você. É melhor armar a sua barraca como o Pocoyo e a Nina. Ah, você encontrou as varetas da barraca. Mas isso são tacos de golfe. Parece que você trouxe a sacola errada, Pato. Não se preocupe, tenho certeza de que o Pocoyo e a Nina ajudarão você. Veja, Pato, um presente para você. Não é mágico? Que acampamento maravilhoso! Boa noite, pessoal. A banda de rock. Olá, Pocoyo. Está mandando ver na guitarra? Oh.
Excelente! Agora vocês são uma banda de rock de verdade! Ah! Vamos tirar uma foto da banda. Quem é o líder? Finalmente uma boa foto da banda. Muito bem, Ellie. Agora todo mundo vai ao show de vocês. E a Nina também está ajudando. Muito bem, Pocoyo. A noite do grande show! Que emocionante! Minha nossa! Bem, pelo menos vocês ainda têm uma fã. Bem melhor! Isso é rock and roll, baby! Tchauzinho! Histórias de Halloween. Olá, pessoal! Oi! Vejo que estão todos fantasiados para o Dia das Bruxas.
Olá, Nina. Onde está a sua fantasia? Você não sabe o que é o Dia das Bruxas? Bem, o Dia das Bruxas é uma noite especial em que todos se divertem tentando assustar uns aos outros. Está vendo? A múmia feroz e assustadora. O lobisomem assustador. O pirata fantasma assustador. Como é, Pato? Você vai contar uma história assustadora? Está bem, Pato. Vamos lá. Era uma vez um velho pirata. Ele vagava pelo oceano sombrio, carregando um baú cheinho de doces deliciosos. De repente, da neblina assustadora surgiu um navio fantasma. O pirata fantasma enviou um polvo gigante para roubar o baú. Transformando todos os doces em assustadores doces fantasmas. Puxa, acho que não foi tão assustador assim, não é? Pocoyo, não quer tentar? Quero! Era uma vez um menino normal que, com a lua cheia, se transformava no terrível, no temível, no horrível menino lobo. Quer brincar de pegar o graveto. Você quer tentar? Era uma vez uma múmia que foi ao cemitério em uma noite sombria de tempestade para fazer um piquenique com suas bonecas. E quando uma música estranha e assombrosa começou a tocar, fizeram uma festa zumbi. É, a Nina com certeza não tem medo disso. Minha nossa! Quem pode ser? Obrigado.
doces ou travessuras. Isso sim foi um belo susto. Feliz Dia das Bruxas, pessoal. Tchau, tchau. Até breve. Pequeno Parque de Diversões. Olá, pessoal. Vão passear? Vocês vão ao parque de diversões? Que legal! Minha nossa! Acho que terão que esperar pelo próximo ônibus. Ah! Aí vem ele! Não se preocupem, ainda tem mais um ônibus hoje. E lá vem ele. Puxa, e era o último ônibus. Que pena. Puxa vida, hoje não tem parque de diversões, mas podem procurar outra coisa divertida para fazer. Acá! O que está tramando, Nina? Muito bem, Nina. Muito bem. E agora? Divertido. Vamos mais uma vez? Mas parece que o pato não está se sentindo muito bem. Agora é a vez da Ellie. Muito bem, Ellie. Você construiu uma pista de obstáculos. Não se preocupe, pato. Você consegue. O pato quer mostrar para vocês a ideia dele para um brinquedo. Robô, acho que o pato precisa de uma mãozinha. Aham!
Que maravilha! Mas tenham cuidado. Vocês estão subindo muito. Foi mesmo uma ótima ideia. É sempre bom se divertir por conta própria, onde quer que você esteja. Tchau, tchau. Até breve. O carteiro espacial. Oi, Pato. Você está elegante. Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi. Agora você é um carteiro espacial. Que legal! E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde! E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi. Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado. Mas não se preocupe, os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete. Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. O Alien Verde, você finalmente o encontrou. Ele quer saber por que demorou tanto.
Ah, não! A Vamoose está sem combustível! Painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo! Muito bem, Pato. A Soninho também merece levar algum crédito. Tchau, tchau. Até breve. Um conto de Natal alienígena. Há muito, muito tempo... Em uma galáxia muito, muito distante... Já era a hora... da manhã de Natal... do pequeno alien raivoso. Feliz Natal, bebê alien! Como em todas as manhãs de Natal, o papai e o bebê alien abriram seus presentes juntos. Mas logo em seguida, o papai alien desapareceu. Porque precisou sair em uma missão secreta. Ano após ano, o pequeno alien raivoso brincou com seus presentes sozinho. Até que, certo Natal, enquanto observava um outro planeta através do seu telescópio, ele viu uma árvore de Natal cheia de presentes. Alien raivoso, você não vai fazer nenhuma besteira, não é? Não no Natal. Minha nossa! Ai. Ai.
Ah, não! Ouça, você não... Você não pretende mesmo explodir os presentes, não é? Ah, o pato disse que esta é a gravata que ele queria ganhar de Natal. Talvez os nomes escritos nos presentes estejam trocados. E assim, o alien raivoso ficou feliz pela primeira vez durante o Natal. Afinal, a melhor parte não são os presentes, mas sim ter alguém com quem compartilhá-los. Feliz Natal, pessoal! Ainda falta muito? Olá, Ellie. Está indo à praia? Ah, vai passar um dia tranquilo sozinha. Parece relaxante. Olha, é o pato. Ellie, eu acho que o pato quer ir com você. O que foi, pato? Você quer dirigir? Que gentileza a sua! O que você acha, Ellie? Calma, pato. A Ellie quer ter um dia tranquilo hoje. Ah, agora sim. Mais amigos, Ellie? Um a mais não faz mal, não é, Ellie?
E lá vamos nós, todos juntos. O que foi, Nina? Ah, é claro. Pato, é melhor parar o carro. Você também, Pocoyo? Era só o que faltava. Para que lado fica a praia? Por ali! Ah, muito bem, Ellie. Talvez ele possa nos dizer como chegar lá. Mas acabamos de voltar ao mesmo lugar. Ah, não. De novo, não. Finalmente! Que comece a diversão sob o sol! Bem, Ellie, não há nada melhor do que admirar este lindo pôr do sol com os amigos, não é? Mesmo que tenha sido um tanto difícil chegar à praia. Tchauzinho, pessoal! Que comece o jogo! Esse chazinho parece ótimo, Ellie. Quem é a sua amiga? Ah, Daisy. Prazer em conhecê-la, Daisy. Ah, olá, Alien Raivoso. Veio tomar um chá com a Ellie e com a Daisy? É verdade, Pocoyo. O alien raivoso raptou a Daisy. Pocoyo, cuidado! Puxa vida, Pocoyo, você perdeu!
É mesmo, Pocoyo. Esse troféu é muito bonito, mas não se esqueça da sua missão. Você vai fazer para pular para o outro lado. Pocoyo, olhe! Um bônus! Muito bem, Pocoyo! Você passou de fase! Olhe, Pocoyo, logo acima de você tem uma chave. Talvez, se fizer a Sonequita dormir... Pocoyo, essa canção de ninar é horrível. Acho que você precisa de ajuda. Depressa, Pocoyo! É a sua chance! É melhor ter cuidado, Pocoyo. Esta fase parece difícil. Pocoyo, lembre-se que você ainda tem um bônus. Você conseguiu, Pocoyo! Muito bem, pessoal! Alien raivoso, não precisa ser tão raivoso! Da próxima vez que quiser algo, é só pedir com delicadeza e educação!